tecnologia, pintura, dança, teatro e muita literatura. Tudo isso em um só lugar. Quem passa pela Praça Saldanha Marinho, no centro de Santa Maria, já percebeu um clima mágico. Além dos livros, a estande da UFSM organiza atividades especiais para o incentivo à leitura. E tudo isso de uma forma muito criativa. Então a gente vem já nesse trabalho de aproximação da universidade com a rede básica de ensino. Então a gente procurou trazer algumas atividades mais lúdicas, até porque as escolas são um grande público aqui da nossa Feira do Livro, né? Então a gente procurou trazer Hora do Conto, a gente tem jogos, alguns jogos lúdicos, né? Que demonstram de forma geral o campus e as áreas do conhecimento, né? O campus da UFSM, as nossas unidades de ensino. A gente tem pintura facial também, porque é uma coisa que as crianças, né, de modo geral, gostam muito. A feira é uma oportunidade para quem ainda não tem o hábito da leitura. Além da venda de livros, aqui também tem o mundo do teatro. Através da contação de histórias, uma fada nos convida a viajar pelo universo imaginário. O teatro, ele tem uma capacidade fantástica no despertar a ludicidade, essa possibilidade de criar mundos, de imaginar, que a gente sabe que é muito importante para a criança. E para os adultos também, porque a capacidade de imaginar e criar é importante. Então, a gente está com a Hora do Conto, que é essa possibilidade, né? Que a criança, vendo os personagens, fada, bruxa, duende, ela possa criar os seus próprios mundos de imaginação. Quem também entrou em cena foi a tecnologia. No embalo de músicas pop, alunos da escola Vicente Farencena coreografaram ao lado dos robôs do Colégio Técnico Industrial de Santa Maria, o CETISME. Eu gostei dos robôs por causa que eu gosto muito de ciências. A ciência é bem interessante por causa da tecnologia social. A tecnologia, as crianças hoje em dia, faz parte do mundo delas, né? Robótica é um tema que está muito em voga, né? Então, o CETISME desenvolve esse tipo de capacitação e de curso lá também. Então, é uma forma de interligar e chamar a atenção, né, das nossas crianças para esse tema que eles tanto gostam. Atividades como esta são realizadas todas as segundas e quartas-feiras pela Pró-Reitoria de Graduação, a Prograde, no estande da UFSM. E todo mundo participa, professores, pedagogos e até estudantes da universidade, que aqui também podem ser chamados de detetives do saber. A gente mostra esse mundo mágico da criação, da imaginação. Então, trazer personagens para a Feira do Livro é mostrar essa possibilidade de imaginar, inserir as crianças nesse universo, mostrar que é possível imaginar, criar e ver isso através dos livros, através dos palcos. Então, incentivando essa imaginação e trazendo, mostrando que isso faz parte do mundo. Faça chuva ou faça sol, a feira está sempre movimentada. Por dia, cerca de 100 crianças passam pelo estande da UFSM. E elas saem de lá, levando um pouco dessa magia através da pintura e da arte. Isso potencializa muito o trabalho, porque a formação de leitores ela é muito séria. E nós, enquanto professores, temos um compromisso muito grande com isso. Porque na correria do dia a dia, com o avanço no celular da tecnologia, o livro pode perder o seu espaço. Então é nosso compromisso deixar que isso aconteça. E a Feira do Livro com certeza potencializa e muito esse contato e essa importância que o livro vai adquirindo com o decorrer do trabalho na vida das nossas crianças. A Feira do Livro vai muito além das histórias. É um convite para embarcar pelo mundo literário. Ela fica na praça até o dia 13 de maio e tem programação aberta para todos os públicos, crianças, jovens, adultos e idosos.